não vi. Meu pai, acredite na fala de um homem, pra não passar fome, a mala eu vendi. Que pena, era a minha lembrança, que eu trouxe de herança do seu avô. Mas deixa pra lá, eu vou esquecer. A herança é você e você já voltou. Sobre as margens de uma estrada, uma simples pensão existia. A comida era tipo caseira e o frango caipira era o prato do dia. Proprietário, homem de respeito,